Welcome to Brazilian Pod Class Video Edition. This podcast aims at teaching Brazilian Portuguese. Please visit our website at www.brazilianpodclass.com, where you can find the learning guide for this video with a transcript in Portuguese and in English. Video number 8. Land Animals and Birds. In this episode, we are going to learn the names of some land animals and birds. O leão. O leão é o segundo maior felino do mundo, podendo chegar a 250 quilos. Vive cerca de 12 anos e, por causa de sua juba, é também chamado de o rei da selva. A leoa. Embora seja menor que o leão, as leoas são responsáveis pela caça. O tigre. É o maior dos felinos. É originário da Ásia e pode chegar a 300 quilos. O guepardo. Embora não tenha a habilidade de subir em árvores, pode chegar a 120 km por hora. O elefante. É o animal terrestre mais pesado, podendo alcançar 12 toneladas. Vive entre 50 e 70 anos. O hipopótamo. Seu peso pode chegar a 3,5 toneladas. É um animal semiaquático e gosta de viver em lagos e rios. O rinoceronte. Herbívoro, sua pele pode chegar a 5 centímetros de espessura. Depois do elefante, é o segundo animal mais pesado da Terra. A girafa. É o animal terrestre mais alto, podendo chegar a 5,5 metros. Seu pescoço longo é usado para alcançar as folhas das árvores. O urso polar. É o maior carnívoro terrestre e pode pesar até 680 quilos. Apesar de nascer em terra firme, vive a maior parte de sua vida nos oceanos congelados. A zebra. As listras tornam a zebra um animal muito conhecido. Elas funcionam como camuflagem e, quando em fuga, servem para confundir os predadores. O búfalo. Apesar de seu tamanho, sua alimentação é muito simples. Consiste basicamente em água e grama. A rena. Vive em regiões frias. É domesticada por causa da carne e do leite e por servir de meio de transporte. O alce. Vive em regiões frias do hemisfério norte. Geralmente é dócil em relação aos seres humanos, mas pode se tornar agressivo quando provocado ou posto em perigo. O guaxinim. Animal facilmente reconhecido por sua máscara de bandido. O tato é o seu sentido mais importante. Sua pata tem 5 dedos separados, o que não é normal em um animal carnívoro. A águia. Seu tamanho, sua visão apurada e sua força a diferenciam dos demais pássaros caçadores. O pavão. O macho possui uma penagem distinta, que, quando aberta em forma de leque, se parece com uma série de olhos. O tucano. É caracterizado por suas cores vivas e bico longo. Podemos encontrá-lo na América Central e América do Sul. O papagaio. Encontrado em regiões tropicais,
É predominantemente verde com outras cores vivas. Possui bico curvo e garras fortes. O avestruz é um pássaro grande originário da África. Suas pernas longas lhe permitem correr com a velocidade máxima de 72 km por hora. O flamingo, pássaro grande que geralmente fica em pé com uma perna só, até mesmo quando está dormindo. Uma explicação para isso é manter o corpo enxuto e conservar o calor do corpo. O cisne, da família do pato e do ganso, distingue-se pelo seu tamanho. Pode ser todo branco ou branco e preto. O ganso é monogâmico e vive em pares durante toda a vida. É terrestre só na procriação. This is the end of this video. Thanks for watching. For more learning material to help you learn Portuguese, please visit our website at www.brazilianpodclass.com.